Oi, oi, gente! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E eu não sei qual vai ser o título do vídeo. Eu ainda tô em dúvida se eu coloco rotina de vestibulanda, de estudante ou um dia produtivo comigo. Eu ainda tô em dúvida. Mas o que importa é que nesse vídeo a gente vai conversar muito sobre produtividade, motivação. E é isso, assista até o final para você ter todas as dicas incríveis que eu vou passar. Eu baixei esse app que vocês me indicaram, Focus Plant, que ele é tipo um Forest, só que não é pago, né? Esse daqui é gratuito. Quanto mais tempo você fica no foco sem mexer no celular, mais aguinha ali em cima tem, sabe? Vou colocar 30 minutos, que aí eu vou ganhar 1.000 de água. É isso? Não sei pra que que serve. Aí, ó, a gente clica em começar. Ele fica com esse barulhinho aqui, ó. Você vira ele assim e deixa ele aqui parado que ele vai estar contando. E quando der 30 minutos, eu acho que avisa. Eu vou começar a fazer as coisas que eu anotei aqui. Vou abrir ali no meu iPad aula que eu preciso fazer. Tive que colar um adesivo na minha câmera porque eu passei o maior aperto numa aula ao vivo que eu entrei e o microfone tava ligado. E, tipo assim, só pra prevenir, eu já tampei minha câmera. Porque, cara, se bem que nem tá tampada, né? O adesivo saiu do lugar, meu Deus. Então a primeira coisa que eu fiz foi baixar a fonte. Se você não conhece o site para baixar a fonte, gente, é só escrever da fonte no Google, no Safari, que você vai encontrar esse site. Ele é muito bom, tem várias letras. Então eu estava meio que procurando uma letra para usar como base nos resumos que eu estava querendo fazer. Eu não queria uma cursiva porque eu já faço tanto, eu queria uma coisa diferente assim. Então eu peguei um lettering sem ser cursivo, mas tá vendo que ele é tipo sobre finesse grosso. Achei que ficou bem bonito. E também eu decidi usar a cor roxa, que vai ser meu color code desse curso que eu tô fazendo. Eu acho legal a gente conversar um pouco sobre procrastinação. Eu vou contar aqui alguns motivos para você poder procrastinar, porque eu acho interessante, sabe? A gente procrastinar em alguns aspectos. Eu vejo muita gente falando, cara, eu nunca mais quero procrastinar na minha vida, quero ser 100% produtiva. Mas, gente, eu sou a favor da procrastinação, sabe? Eu vou falar uma coisa e eu quero que você tente seguir essa linha de pensamento. Como, por exemplo, eu quero estudar, mas eu também quero assistir uma série. E aí eu penso, ok, eu preciso estudar porque eu tenho que entregar esse trabalho, eu preciso fazer ele, senão eu não vou ganhar ponto, né? Então eu vou procrastinar assistir série para eu poder ficar estudando. Então, série, não vou te ver agora, vou procrastinar você porque eu vou estudar. Gente, eu acho muito legal ter essa linha de pensamento, sabe? Quando eu comecei a pensar assim, por incrível que pareça, eu consegui agir mais. Então, sei lá, você tá deitada vendo TikTok. E aí você tem que ler um livro que o professor de literatura passou pra você ler e blá blá blá. E aí o que que você vai fazer? Olha, eu vou procrastinar assistir esses vídeos no TikTok e vou ler esse livro. Sabe? Quando eu comecei a pensar assim, testem, gente, eu tô tentando trazer vários insights aqui, várias ideias para vocês poderem aplicar na rotina de estudo de vocês, no seu dia a dia. Então, usem, tá? Hoje, o que que você vai fazer hoje? Assim que você perceber que você tá procrastinando, que você estiver, sei lá, fazendo alguma atividade que não era para você estar fazendo, pensa, eu vou procrastinar essa atividade porque eu tenho que estudar, porque eu tenho que ler, porque eu tenho que fazer isso. Vai dar certo. Tenta ter esse tipo de pensamento que vai dar certo. Thank you.
assisti a primeira aula que era pra eu assistir e ficou assim. Eu amei esse resumo, amei essa cor que eu usei. Eu ainda aproveitei pra fazer um detalhe no título de brilho e tal. Nossa, gente, amei, adorei. Perfeito, eu vou terminar de completar aqui ainda com a outra aula que eu vou assistir. Eu também adicionei pra eu fazer aqui. Não, eu vou colocar ainda pra assistir outra videoaula, porque eu tava assistindo no meu celular, porque eu não gosto de dividir a tela e ficar metade a videoaula e metade a tela do GoodNotes, sabe? Esse app aqui, pra quem pergunta, é o GoodNotes, inclusive, ó. GoodNotes, gosto bastante. O título eu fiz aqui no Procreate, da sombra. E aí eu vim, salvei e mandei aqui pro GoodNotes. Então agora eu vou assistir mais uma aula. Meu celular tá 11%, então acho que dá tempo de assistir mais uma aula. E eu também quero encher a minha garrafinha, fala o nome, de água, porque acabou a água e eu já tô com sede também. Mas é isso, gente. Eu tô adorando fazer resumo no iPad. Tá ficando tão bonito. Assim, tão organizadinho. Que lindo. Não se compare, tá? Eu sei que às vezes a gente assiste uma história de uma pessoa ou vê um vídeo de outra e a gente pensa, cara, essa pessoa é tão produtiva enquanto eu tô aqui fazendo um belo de um nada, me sentindo a pessoa mais inútil do mundo. Não se compare. E eu vou te dar algumas razões aqui pra você entender o porquê que se comparar é a pior coisa que você pode fazer. Primeiramente, quando você tá se comparando com alguém, geralmente você tá comparando o seu esforço com o resultado de uma pessoa. E o que eu quero dizer? Se a pessoa alcançou alguma coisa, você tá comparando o seu esforço que você tá fazendo agora com o que ela tá mostrando no momento e não com toda a trajetória que ela teve, sabe? Então, assim, a única pessoa que você deve se comparar é com você mesma. Eu comprei essas luzes aqui, ó, veio nessa embalagem aqui, na verdade é LED, são três, aí veio com esse controle aqui, esse negócio eu posso colocar na parede e deixar o controle em cima, e aí ele é de pilha, então assim, eu achei bem interessante, isso daqui é tipo uma luz, gente, que liga, aí você coloca a pilha aqui, eu vou colocar essas luzinhas aqui em cima, ó, uma aqui, uma aqui e uma aqui, porque eu gravo os vídeos aqui, né, então a qualidade vai ficar bem melhor. Cara, ainda mais na internet, gente, que a gente só vê o palco da pessoa, a gente não vê o backstage, sabe? Então, assim, eu sei que é difícil a gente tentar parar de se comparar. Mas, uma coisa que eu garanto pra você, se você continuar se comparando, você não vai chegar a lugar nenhum. Porque você vai estar sempre comparando o seu backstage com o palco de alguém, sabe? Os seus bastidores com o palco de alguém. E quando eu comecei a me comparar comigo mesma, tentar ser melhor em alguma coisa do que eu fui ontem, ou tentar, sabe, aprender mais do que ontem em alguma coisa, vocês não têm noção de como isso me ajudou na minha autoestima, no meu desenvolvimento, no meu foco. Enfim, façam isso, tá bom? Eu sei que é difícil, eu já passei isso na pele, eu sei que é difícil, mas acho que a gente também tem que tentar, sabe? Não se comparar com outras pessoas. A gente não sabe o que que tem por trás das câmeras, mas você sabe o que tem por trás das suas câmeras, entendeu? E nesse dia, como eu tava com um tempinho livre, eu aproveitei pra fazer um skincare no meu rosto. Eu sempre gosto de ter um tempinho no meu dia pra cuidar da minha pele, pra cuidar de mim mesma.
Então, nesse dia eu passei a argila verde e, nossa, gente, foi maravilhoso. Eu adoro. E o resultado da minha pele ficou aí. Eu tô ainda tratando da minha pele, sabe? Inclusive, eu comprei uns cremes, que eu até mostrei no último vídeo. A minha pele tá melhorando. Eu sempre tive muito problema, desde pequena, com acne. Então, agora eu aprendi a cuidar da minha pele e eu tô percebendo uma melhora gigantesca. E é claro também que eu não podia deixar de lado a hora do café, né, gente? Eu enchi minha garrafinha, porque... Ai, eu tô adorando beber água ali. Então, teve a hora do café, fiz café, eu amo fazer café, faço café todos os dias. E também eu fiz um pão de queijo na Air Fry. Gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo pra você. Para de se comparar. E é isso, eu te vejo no próximo vídeo. Muito obrigada por ter assistido até o final. Se cuida, tá?